chega, eita. E não é que é perigoso? Olha a roça. Aqui, meus corações, é só roça, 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 roça linda de viver. Isso é bom demais. Venha curtir comigo e comentar, vem. Venha, meus corações, só de mansinho. Curte, olha o mocoqueiro, meus corações. Safado. Puta que pariu, estou ferrado. Se você gostar desse vídeo, curte, comenta, compartilhe. Ulala, isso é lindo demais.